Bom dia, amigos do canal. Hoje nós estamos aqui na estação Guanabara de Campinas, exatamente dentro de um depósito de café, um armazém de café. Ele foi transformado num polo cultural, mas ele ainda mantém algumas características originais do edifício. Por exemplo, esta porta de correr, em que ao abrir nós vamos ter uma plataforma de descarga. Aqui fora nós vamos ver o pátio ferroviário, temos muitas ruínas, vários prédios foram demolidos, que devia ser uma antiga oficina do lado de lá. Aqui é o resto das linhas com um pátio de manobra, dá para ver que a cidade ainda manteve os caminhos. Ali é a antiga estação da Guanabara, daqui um pouco nós vamos estar ali na frente, eu vou mostrar a frente do edifício, mas os trilhos foram todos removidos, vocês podem ver que só estamos num terreno nu. A estação está ali na frente, ainda há o relógio da estação, aqui virou um estacionamento. Eu vou virar de costas para mostrar como era esse armazém de café, então vocês assim, vão ter que usar um pouco da imaginação. Ali em cima nós temos um cabo de telégrafo ainda, o poste do telégrafo, com pelo menos 3, 6, 18 linhas de telégrafo. Então vamos pensar assim, que há uns 50, 60 anos atrás, as locomotivas paravam aqui, descarregavam as suas cargas, guardavam nesse depósito, nesse armazém, que depois era transportado para as fazendas. As fazendas, por sua vez, traziam os cafés para cá, sacos de café, ficavam armazenadas. Depois eram postos nos cargueiros, nos vagões, né? E enviados para Santos. Aqui atrás, ó, temos umas oficinas. Temos uma caixa d'água ali atrás, ruínas. Agora nós vamos entrar na estação de passageiros do Guanabara. Eu, salvo erro, o Guanabara atendia a Mogiana, mas eu tô confuso porque a Paulista também vinha para essa zona. E esse tipo de telhado, ele é um telhado característico da Paulista. Então eu vou ter que voltar para os livros e vou ter que dar uma estudada lá para ver. Mas me cheira que essa estrutura ferro é da Paulista. Mas quem souber melhor, quiser comentar aí no canal, fica à vontade. Agora estamos dentro da estação, as plataformas, ó. Então aqui tínhamos duas plataformas. Era uma estação bem grande, se vocês prestarem bem atenção, podem ver que tinha. Era possível parar três trens aqui, fora os trens por trás. Agora dentro da estação, o relógio, o velho relógio da estação, os vários gabinetes, vejam que era uma estação muito grande. E com ela a gente vê que estão sendo feitos trabalhos de restauro ali. Vou ali buscar, vou perguntar para o que eles estão fazendo ali.